Vamos ver o que, que Sônia Abrão falou, que Sônia Abrão tá contra alguém, hein? Sônia Abrão tá contra alguém e parece que é Dona Lani, é isso mesmo? Alô, Sônia Abrão, boa noite. Tudo bem, minha irmã? Bem-vinda. Oi, pessoal. Eu sei que é domingão, mas eu tô passando aqui pra falar com vocês. Porque esse é o último domingão do Big Brother Brasil 24. É dia de eliminação. Eu não tô preparada pra essa conversa de jeito nenhum. Mas tem uma coisa que eu acho que é importante a gente frisar. Eu, inclusive, falei que o meu pódio só tem dois lugares, que seria Davi e o Alegrete e o Matheus. Agora a gente está sabendo que a disputa está muito acirrada entre a Cunhã, a Isabelle, e também contra a Alane, não é? As duas é que estão disputando aí essa vaga, que seria a terceira, na minha opinião. Eu não tenho esse pódio para elas, mas eu acho importante dizer o seguinte, olha, por tudo, né? Apesar de ter sido muito torto o jogo da Isabelle com o Davi, ela realmente desestabilizou muito o emocional dele, algumas vezes foi bem falsa, já traiu numa votação. Pelo menos nessa reta final, que é a reta fundamental, ela cumpriu o compromisso dela. Ela não soltou a mão do Davi, ela realmente votou junto com ele, fez tudo direitinho e salvou o Davi em paredões. Então, isso eu acho importante, né? Apesar de não gostar do jogo da Cunhã, eu ficaria com ela nessa final, eu ficaria com ela uma, aliás, fazer direito, Davi, Matheus e Cunhã, tá? A Alane, eu gostei muito da maneira como ela se modificou durante o jogo, até que ela amadureceu bastante, mas pelo fato de nessa reta final ela ter dito coisas horrorosas a respeito do Davi, querer levantar assim, suspeita sobre ele, tipo, ele é perigoso, eu já ouvi uma série de coisas que ele falou, eu tenho medo, isso como cúmplice justamente da Beatriz, que fez aquele papelão na reta final, tentando virar todo mundo contra o Davi. Então acho que por isso ela não merece essa terceira vaga. Por mim, a Alane estaria fora, realmente, é linda, jogou bem algumas vezes, jogou, foi parceirinha do Davi durante um certo momento, foi, mas na reta final as coisas que ela começou a fazer, o jeito sujo que ela jogou junto com a Beatriz contra o Davi, aí não dá para perdoar. E tem mais uma coisa a favor da Cunhã, a favor da Isabelle: a gente sabe mesmo que o Davi quer mais é que ela fique, que ela seja vencedora com ele nessa grande final que vai acontecer na terça-feira. Então por mim seria isso, a Lani fora e fica Cunhã, justamente porque ela foi, pelo menos nessa reta final, fiel ao Davi, tá certo? E vamos nessa, né? Vamos lá, vamos aguardar aí os acontecimentos. Super beijo pra vocês, bom domingão aí pra todo mundo, tá? Tchau. E aí, o que, que vocês acharam da fala da Sônia Abrão? É, os argumentos que a apresentadora aí defende para, evidente, a permanência, né, da Cunhã na final junto com o Davi. Mas também a gente precisa lembrar, né, o fato dos ADMs ali do Davi não terem se posicionado a favor da Cunhã tá pesando muito nas votações agora contra a permanência da Cunhã.